Era um brinca. Essa cara aqui por trás. Non fa sentire il tipo di... Sorry.
Ja, waar? Ja, wir sind mit denen, aber ich mach mir ja auch mit denen das andere. Dann mach ich denen eine Sali nach, jo. Wo ist meine Straße? Ja, du hab ich. Vamos, não pare com isso. Nossa! Do Leo Maia, tá claro, Pê? Ah, isso aí. Não sabe com ele, muito de vez, assim, irmão. Sawa. Mati, você vai dar uma guia string. Todo mundo tem uma coisa lá de 5 a 4 de Bob, vai ser um pedido de back de 8, 5 a 4. Nada, só é uma nossa pela estrela. Tá com a ideia com ele, velho? Your last K-1 fight. Fighting out of the red corner.